por são de situações, isso pode ser um risco adicional de uma internação hospitalar, por assim dizer. Para abordar esse tema, nós temos dois palestrantes para o dia de hoje, professor Thor Onstein, professor assistente da Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, chefe do serviço de hemoterapia do nosso hospital. E a segunda palestrante, chefe substituta do serviço de hemoterapia do Hospital de Clínicas, Almeri Marlene Balsan, também colega hematologista, hemoterapeuta e responsável, responde também pela chefia do serviço de hemoterapia do Grupo Hospitalar Conceição, do Hospital Nossa Conceição, aqui na cidade de Porto Alegre. Eles então vão fazer essa apresentação e depois a gente, como tradicionalmente faz, parte nos minutos finais, os 15 minutos finais, para debates, perguntas, manifestações da plateia. Só queria roubar um minuto da atenção de vocês para lembrá-los. Pode colocar o slide, Paulo, por favor. Na próxima terça-feira, dia 8 de abril, é o Dia Mundial da Saúde. Nós vamos fazer algumas atividades no hospital em alusão a esse dia. Em especial, eu queria chamar a atenção de vocês para que vocês devem estar acompanhando aí ao longo dos últimos meses. O hospital tem discutido muito o seu modelo de sustentabilidade organizacional a partir de uma ação do Ministério Público que obriga, uma ação que está tramitando na Justiça, que obriga que o hospital atenda exclusivamente 100% SUS, e a discussão que se faz a partir disso é qual é o modelo de financiamento de um hospital universitário, qual é o seu papel, quais são os aspectos que são indissociavelmente interligados entre a assistência, o ensino e a pesquisa. Tudo isso, de alguma forma, está sendo questionado quando do objeto dessa ação do Ministério Público em relação ao hospital. E o que está acontecendo é uma mobilização da comunidade no sentido de a defesa do modelo que o Hospital de Clínicas tem em relação a essa indissociabilidade entre ensino, pesquisa e assistência. Então, nós organizamos aí para o Dia Mundial da Saúde, no dia 8 de abril, a administração do hospital está envolvida numa manifestação que vai ser um abraço ao hospital, que pega justamente a confluência dessa área física toda representada pelo nosso hospital. Estamos falando aí de entidades, organizações não governamentais, associações de defesa dos direitos dos pacientes e entidades representativas dos funcionários que trabalham na casa, que vão, de alguma forma, se organizar para fazer um abraço em defesa do modelo do Hospital de Clínicas às 11 horas do dia 8 de abril, confluindo, então, essa grande área física que contempla as ruas Ramiro Barcelos, Oswaldo Aranha, início da Protásio Alves e a São Manuel. Convidamos muito a vocês a participarem desse ato de defesa do modelo do Hospital de Clínicas, então, no Dia Mundial da Saúde, na próxima terça-feira, dia 8 de abril, às 11 horas. As pessoas vão se concentrar a partir da entrada do hospital e fazer a sua divisão, de modo que esse abraço possa ser efetivamente grande o suficiente para abarcar toda a região aqui pintada nesse mapa. Muito obrigado pela atenção de todos. Então, como eu havia dito, passamos a palavra então ao professor Thor e à doutora Marlene para fazer a apresentação do nosso grande round. Obrigado. Professor Thor, por favor. Bom dia a todos aqui presentes. Quero agradecer muito a oportunidade de nós podermos trazer essa pergunta aos que aqui estão presentes. Eu acho que essa pergunta é tão importante que certamente deveria ter muito mais gente para discutir isso aqui. Transfundimos sangue demais. O que é importante se lembrar é que o sangue é um objeto de muitos mitos ao longo da história da humanidade e continua sendo envolvido por mitos até hoje, inclusive entre os médicos, inclusive entre nós. Por que surgiram esses mitos e por que elas se perpetuaram? Então, isso é importante saber, porque estes mitos até hoje influenciam decisões
terapêuticas por parte de médicos, e a gente observa que o nível de evidência que se usa na hora de decidir uma transfusão são muito, muito fracas. Tá? Outra coisa, então, é referente às verdades sobre transfusão de sangue. Quando é que ela realmente está indicada? Que evidências nós temos a favor? Tá? E para nós entendermos o dilema que até hoje continua sendo discutido, tá? Foi motivo do editorial do último número de Transfusion, que é a grande revista de divulgação no mundo de hemoterapia, né? Nós não sabemos bem certo quando transfundir. Tá? Então, quais são as evidências que nós temos para entender esses mitos e sua perpetuação e as verdades que nós temos? O ser humano menciona uso de sangue para diferentes fins de forma documentada desde os antigos egípcios, gregos, romanos. Nós temos na nossa sociedade ocidental uma influência muito grande pelo cristianismo, que envolveu o uso e qualquer coisa que se relacionasse com o sangue a um período longo de tabus e obscurantismo, tá? Que também influenciou a segunda grande religião monoteísta, que é o Islã. Tá? E daí nós temos então uma era mítica documentada que se iniciou aqui, bem antes de Cristo, que se perpetua até hoje. Nós temos um período de uso de sangue topicamente e oralmente que se perpetua até hoje. Tá? Nós temos o uso do sangue sob forma endovenosa a partir de 1628, nós vamos ver porquê. Tá? Nós temos um período em que foi proibido fazer qualquer tipo de transfusão de sangue. Era uma proibição papal, também assinada pelos ingleses e os franceses. E a era científica do uso do sangue nasceu em 1900, e nós vamos ver também por quê. O ser humano sempre imaginou que o sangue devesse ter alguma qualidade, um poder extraordinário. E por que isso? Porque é muito simples. Perde-se sangue, perde-se vida. Logo, o sangue é vida. Portanto, usar o sangue para fins de preservar a vida deve ser justificável. Isto é baseado na evidência do senso comum. Tá? Desde o início dos primórdios, basta ver alguém que sangra, ele morre. Tá? Isso deu início, então, à perda de sangue e perda de vida. Isso se segue até hoje. Os velhos egípcios, eles usavam basicamente o sangue topicamente e oralmente. Tá? E os especialistas da época, os sacerdotes do templo, recomendavam isso. Tá? Nós temos que nos lembrar que a autoridade religiosa sempre influenciou muito o comportamento humano, tanto permitindo coisas como proibindo coisas. Tá? Os antigos gregos, que nós todos consideramos como excelentes pensadores, tá? Eles não falavam tanto em uso terapêutico do sangue, mas eles estudavam muito o sangue quanto a sua circulação. E eles imaginavam que tinha dois sistemas independentes, um sistema venoso e um sistema arterial, e que o sangue era produzido no coração continuamente e bombeado do coração para o resto do organismo. Eles não conheciam os capilares. Esse era o pensamento vigente até 1628, baseado na opinião dos especialistas, os pensadores da época. Os romanos, que é uma versão um pouquinho burlesca dos gregos, tá? Também usavam o sangue, mas eles usavam sangue baseado em outras evidências, especialmente a opinião popular. E a opinião popular achava que o uso oral do sangue era extraordinário, porque se podia beber as características daquele que dava o sangue. Especialmente, sangue de gladiadores era um tônico muito importante na antiga Roma. Eles também tinham um ritual religioso que se chama taurobolium, que nada mais é do que sangrar um touro, e embaixo desse touro, uma pessoa fica tomando um banho de sangue, o que fazia extremamente bem, conforme a opinião dos especialistas sacerdotes dos antigos romanos. Bom,
Daí começa a era cristã. Até esse presente momento, o uso do sangue, a racionalidade, tá? Sangue e vida, uso tópico e oral, opinião de especialistas e outras autoridades, sacerdotes, pescadores, população e assim por diante, beba sangue ou tome banho no sangue. Começa a era cristã. Isso aqui simboliza muito bem a era cristã, né? Nós adoramos esses mitos, e basta ver o escritor Brown, né, com o Código da Vinci, que especula sobre esse quadro aqui do Leonardo da Vinci, onde que a gente percebe, por exemplo, aqui está a Maria Madalena, aqui não dá para ver muito bem o que, que eles estão banqueteando, mas nessa figura aqui a gente vê uma cálice. Isto é muito importante, tanto para o cristianismo como para a perpetuação do mito do sangue. Ele está aqui, repartindo o seu sangue, o anunciamento, tá? E está repartindo esse sangue, né, que depois será dado de uma forma mais intensa, em nome dos nossos pecados. E lá acaba o nosso Senhor na cruz, sofrendo uma morte violenta por múltiplos traumas perfurantes, tá? Levando a um sangramento. Ele sangra na cruz, perde sangue, perde vida, e o que acontece? O Salvador morre, causa mortes, sangramento, perda de sangue. Isso está no nosso inconsciente coletivo. Nós sabemos que isso aqui é choque hemorrágico, tá? Bom, a partir desse momento, com o crescimento do poder da igreja, tá, se usou muito o sangue para fins marqueteiros, né? Milagres do sangue, como a santa que chora lágrimas de sangue. Evidências indiscutíveis que vão perpetuando o mito. Evidências dos religiosos, do clero, que está no poder. Então nós temos aqui um conjunto de mitos: Santa Ceia, beber sangue, a crucificação, a morte na cruz, o tabu do sangue, milagres do sangue. E até hoje nós temos pessoas que fazem parte desta seita aqui, testemunhas de Jeová, tá, que se negam a receber transfusão de sangue. E nós médicos temos uma dificuldade muito grande em aceitar essa escolha. Podemos aceitar outras escolhas de quem não quer fazer quimio, cirurgia, mas uma pessoa que não queira transfundir sangue é uma coisa que nós lidamos muito mal. Graças a Deus existem os testemunhas de Jeová, porque eles ensinaram muitas coisas sobre o que acontece se a gente não transfundir. Tá? Nós temos um modelo vivo da história natural das anemias e suas consequências. Bom, a igreja, então, como autoridade máxima, faz com que até o Renascimento não se estuda quase nada. E daí nós temos uma coisa assim que se discute muito, que foi o Papa Inocêncio VIII, tá? Que diz a lenda que ele estava muito doente, e daí um médico pessoal dele, tá? Que era um judeu, recomendou que ele bebesse sangue de jovens meninos. Tá? E dois jovens meninos deram esse sangue, morreram de choque hemorrágico, o Papa tomou esse sangue e morreu também. Tá? Essa história tem um certo viés, tá? Porque isso coincide, tá, com outros problemas políticos dos templários, perseguição aos judeus e assim por diante. Mas, olha, 500 e poucos anos atrás, né, novamente estamos aqui frente ao uso oral por um alto clero de sangue. Acontece então algo extraordinário, tá? O trabalho provavelmente foi feito em 1616, mas publicado em 1628 pelo Harvey, que todos nós conhecemos, e que foi a pessoa que conseguiu demonstrar e desfazer uma ideia que os velhos gregos tinham lançado, que o sistema arterial e venoso não são independentes. Eles se comunicam pelos capilares. E para fazer isso aqui, o Harvey contou com um descobrimento importante, uma invenção importante, que foi o microscópio do Leeuwenhoek. Tá? E isso aqui é fantástico, porque agora nós temos o racional para a terapia em
parenteral. Ou seja, se nós enfiarmos alguma coisa numa veia, ela vai, através dos capilares, se comunicar com o sistema arterial e nós vamos ter um efeito sistêmico da nossa terapia, que até então era puramente oral, utópica. Aqui começa a era daquilo que nós chamamos de evidências científicas. E, logo em seguida, todos os nossos antepassados médicos começaram alegremente a praticar transfusão. Geralmente usava-se animais, tá? Como cordeiros, ovelhas e assim por diante. Não deixa de ter uma certa conotação como Agnus Dei, o cordeiro de Deus. Tá? Aqui vemos uma figura, um sujeito recebendo uma transfusão de uma ovelhinha, outro cidadão recebendo outra transfusão. E a indicação era o seguinte... Nas primeiras transfusões se via que dava umas reações muito violentas, então você usava isso como tratamento de choque. A ideia não era corrigir hemorragias, mas era fazer que as pessoas tivessem essa reação de choque, porque isso era muito bom, conforme os especialistas da época, para tratar loucura, epilepsia e outros transtornos mentais. Em 28... E logo em seguida foram descritas as primeiras reações que hoje nós sabemos ser descrições de reações por incompatibilidade ABO. Só que isso aqui gerou uma confusão, uma mortandade tamanha que resolveu-se proibir em 1668 qualquer tipo de transfusão de qualquer sangue para o ser humano, por 150 anos. No início do século XIX, aliviando essas pressões de proibição, começou-se a transfundir novamente, agora com roupas diferentes, com dispositivos um pouquinho mais elaborados, em vez de acoplar diretamente, mas seguindo tendo as mesmas reações. Graças a Deus, a comunidade científica da época já percebia que dava mais reação transfundindo sangue animal para ser humano do que ser humano para ser humano, e surge então a recomendação de não transfundir sangue de animais em seres humanos. Isso aí é de 1890, essa recomendação. Tá? Em 1900, começa a era científica, graças a este ilustre cidadão, que é o Karl Landsteiner, um médico austríaco, que em Viena... Tá, interessado nesse fenômeno, resolveu estudar in vitro, e para isso ele usou sangue de 6 colaboradores do Instituto de Patologia de Viena, e com isso ele conseguiu demonstrar que nas hemácias tem uma coisa que ele chamou de aglutinogênio, e no plasma uma coisa que ele chamou de aglutinina, e que hoje nós sabemos ser antígeno e anticorpo, bem antes do conceito de antígeno e anticorpo. E com isso ele... descobriu o sistema ABO, o que fez com que, em 1930, ele ganhou o prêmio Nobel, e, a partir desse momento, começou a era de transfusão sem matar as pessoas por reações. Como não tinha ainda um anticoagulante, fazia-se o que se chama transfusão braço a braço, de uma artéria para uma veia, tá? De pressão maior para pressão menor. Tinha pessoas que estavam, antes do surgimento do citrato, tentando combater a coagulação, mexendo rapidamente o sangue assim que saía da veia, tá? Várias técnicas, e graças a Deus, já em 1903, estava se usando rotineiramente o citrato que nós usamos até hoje. Começou a se desenvolver diferentes dispositivos, então, para infusão de sangue. E uma coisa importante é que agora nós podemos coletar sangue, deixar ele anticoagulado, e guardar num lugar para a transfusão. Não é necessário transfundir na hora. E isso foi muito, muito importante, porque com isso nós temos agora condições de ter sangue para momentos imprevisíveis. E quais são os momentos imprevisíveis? Primeiro, atos cirúrgicos da época, tá? Especialmente amputações. E, em segundo lugar, conflitos com trauma externo. E o conflito, em especial, foi a Primeira Guerra Mundial. Esse aqui foi o primeiro grande ensaio clínico do uso do sangue, tá? Onde que se demonstrou claramente que o sangue salva vidas.
As pessoas que morriam de choque hemorrágico, transfundindo, não morrem mais de choque hemorrágico. Isso é importante porque esse choque hemorrágico, pela batalha em si, tá, era agravada pela utilização desses instrumentos que desde 1600 e pouco até 1935 não mudaram muito. Equipamentos de amputação de membros, facas e serras. Tá. O sistema de hemostasia também, até pouco tempo, não mudou muito desde o tempo dos velhos romanos. Isso aqui é um torniquete em bronze, tá, para apertar um membro que sangra. Isso aqui é um torniquete de 1866 para apertar a aorta abdominal. Tá? Nesta guerra, então, se cunhou o conceito que sangramento é igual a transfusão. Sangrou, transfundiu, porque salva a vida. Aí acontece uma coisa bem interessante uns anos depois, que é o ataque de surpresa dos japoneses a Pearl Harbor. Como os americanos não sabiam que iam ser atacados, não tinha sangue em estoque. Tá? Mas, curiosamente, tinha albumina. Não se sabe bem certo. Os americanos feridos foram, então, tratados com soro fisiológico e albumina e, pasmem, resultados idênticos aos que se obtém quando se transfunde sangue. Aqui começou-se, então, via que, para tratar choque hemorrágico, tá, hipovolemia, não é necessário glóbulos vermelhos, hemácias e volume. Tá? 1942. Tá? Bom, começou-se então a discutir, quando é que nós vamos transfundir, já que se o sujeito sangra, a gente colocando volume, nós talvez não precisamos transfundir. E daí, novamente, os especialistas, baseados em opiniões, em vez de evidências, estipularam esse gatilho transfusional de hemoglobina 10, hematócrito 30, que muitos colegas médicos usam até hoje. Tá? Não pensam assim, tá, abaixo de 10, vou transfundir. Abaixo de 30, vou transfundir. Por quê? Porque eu aprendi assim. Tá? Junto com tudo isso, no fim do século passado, nós temos coisas que vêm reforçando o mito do sangue. Beber sangue, vampiros, filmes, batismo de sangue e assim por diante. Que estão influenciando o nosso inconsciente e persistimos pensando que sangrar mata. Pode sangrar na cruz, pode sangrar aqui, né, por um procedimento não muito ortodoxo, tá? Por acidentes de diferentes tipos, cirúrgicos, motoristas, não sei o quê. Tá? E para salvar essas pessoas precisam transfundir, então sangue salva vidas. E até hoje nossas campanhas são muito apelativas, doe vida. Sangue e vida, doa sangue, tá? Doador de sangue, ele é uma pessoa considerada extremamente altruísta, porque não recebe nada para doar sua vida, tá? Transfundíamos e transfundimos ao longo da história, então, por vários motivos. Nos últimos 500 anos, para tratar loucura, problemas matrimoniais, sangramentos, repor perdas de sangue, tratar anemia, e isso não tem evidências que nós podemos considerar suficientemente sólidas para fazer uma medicina atual e contemporânea. Né? Transfusão de hemácias, o que é? É um transplante de células, usamos um tecido vivo, onde que nós queremos melhorar a liberação de oxigênio a nível capilar. Isso que a hemácia tem que fazer, chegar no capilar para liberar oxigênio. Por quê? Porque por algum motivo diminuiu a oxigenação dos tecidos, tá? Não tem oxigênio no capilar. Na maioria das vezes é porque tem alguma obstrução anterior. Tá? Todas as doenças obstrutivas, ou porque a pressão é reduzida, o paciente está hipotenso, chocado. E raramente, muito raramente, essa diminuição da liberação da oxigenação a nível capilar é por anemia. Nós continuamos tratando, tá, hipóxias no paciente anêmico, por esses motivos, transfundindo. Eles têm estas coisas e têm anemia, e nós elegemos isso aqui como foco principal, né, para transfundi-lo, e hoje nós sabemos que isso não é gratuito. Tá? Por que não é gratuito? Esse cidadão, Herbert, é um dos indivíduos que mais tentou, conseguiu
ver o que, que acontece quando uma pessoa fica anêmica, tá? Então começa com essa revisão da fisiologia da anemia, publicada em 97, tá? Ele fez uma outra revisão em 2004, tá? Mas esse trabalho, tá, que foi uma revisão sistemática em cima das melhores evidências existentes na época, né, e ele é canadense, né, demonstrou, tá, que efetivamente, o que, que acontece no indivíduo anêmico? Tá? Nós temos uma resposta fisiológica à anemia que é muito simples. Diminuindo o hematócrito, diminui a viscosidade. Os glóbulos vermelhos impõem viscosidade. Essa diminuição aumenta o fluxo capilar, o que melhora a oxigenação, aumenta o retorno venoso, aumenta o débito cardíaco, e isso faz com que o indivíduo com anemia, inclusive, tenha um fluxo e uma oxigenação a nível capilar muito melhor do que quem não for anêmico, desde que o coração esteja funcionando adequadamente. E este aumento de fluxo capilar, tá, graças à diminuição da viscosidade, inclusive é benéfica nos pacientes que por alguma razão tenha alguma obstrução do leito circulatório pré-capilar. Um sangue viscoso custa mais a passar por um orifício menor. Tá? Em cima disso aqui, foi então publicado em 99, no New England Journal of Medicine, o trabalho conhecido como TRIC. Tá? Que é um estudo multicêntrico, randomizado, onde que se testou, né, a rotina anterior no Canadá, de transfundir nas UTIs, que era manter a hemoglobina acima de 9. Herbert convenceu, tá, o Ministério de Saúde e mobilizou todos os colegas para fazer esse estudo multicêntrico, onde que se comparou manter a hemoglobina acima de 7 ou acima de 9. Tá? A coisa importante é que os indivíduos que seguiam transfundindo generosamente como antigamente, tá, tem uma sobrevida a curto prazo inferior do que aqueles que transfundem menos. Por quê? Porque esses indivíduos morrem mais de infarto, de insuficiência cardíaca, de síndrome de angústia respiratória, por causa que eles, adaptados à sua anemia, com a transfusão, aumenta a viscosidade, o que pode muito bem, e aqui certamente explica isso aqui, reduzir a oxigenação. Isso aqui ninguém diz diretamente, mas isso aqui demonstra que transfundir generosamente hoje é iatrogenia frente a essas evidências. Então, hoje nós sabemos, tá, que não existem evidências que justifiquem que um paciente assintomático, estável, com mais de 8 de hemoglobina no pré-operatório, receba sangue aqui. Tá. Abaixo de 6 de hemoglobina, nós sabemos que aumenta a morbidade e mortalidade nos cardiopatas. Tá. Em pacientes sob cuidados médicos, tá, hemodinamicamente estáveis, tá, não tem nenhuma evidência que aponta benefícios transfundindo para manter uma hemoglobina acima de 7. Bem pelo contrário, aumentamos aparentemente mortalidade e morbidade. Hoje, então, lamentavelmente, como as pessoas gostam de usar a hemoglobina, que não é um bom parâmetro para indicar transfusão, o que, que a gente pode dizer assim? Ó, injustificável acima de 10. Acima de 7, na maioria das pessoas, raramente justificável. Abaixo de 6, justificável em cardiopatias, tá, em pacientes com cardiopatias. E quanto mais baixo a hemoglobina, né, mais justificável talvez seja a transfusão. Ano passado, aqui na emergência, nós tivemos 3 pacientes que tinham menos de 2 de hemoglobina, que entraram caminhando na emergência. Tá? Ou seja, eu acho que anemia dificilmente mata. O que mata é a doença que está associada à anemia. Aqui no Hospital de Clínicas, nós elaboramos, implantamos e divulgamos, tá, o novo protocolo transfusional ano passado. Este ano estamos começando a fazer uma atividade de consultoria no serviço de hemoterapia. Tá? E certos procedimentos, com o tempo, vão ser realizados apenas após a realização dos nossos consultores. Tá? Nós estamos trabalhando nisso junto com a VPM do hospital. Tá? E agora eu vou passar as palavras para a doutora Marlene, que ela vai falar da nossa experiência aqui no Hospital de Clínicas,
né, através do Comitê Transfusional, né, a nossa experiência em introduzir o primeiro protocolo e a consequência que nós podemos analisar, apresentar a vocês, do uso de um protocolo transfusional numa instituição com a nossa. Então, eu agradeço a atenção e passo a palavra para a doutora Marlene. Bom, depois da exposição do Dr. Thor, quero cumprimentar todos, bom dia a todos, obrigado pela presença, né, de poder nos assistir e também aquilo que a gente vai passar para os senhores, nós também queremos aprender, não só ditar normas. Mas a exposição do Dr. Thor foi muito boa e eu quero colocar a experiência do Hospital de Clínicas num comitê transfusional e a sua importância na instituição que nós trabalhamos. Em 2001, houve uma preocupação muito grande já na instituição e no serviço de hemoterapia, onde começou lá em 1937-38, na Sociedade Britânica, né, de Medicina, a preocupação de poder fazer um monitoramento das transfusões. Isso veio com a história em 45, com a Segunda Guerra Mundial. E, a partir daí, em 61, uma preocupação muito grande em Chicago, através da literatura americana e britânica também, com a preocupação de que se pudesse monitorar as transfusões dentro das instituições. Com isso, veio uma preocupação grande, nós verificando na literatura, junto ao serviço de hemoterapia e à instituição, então, para formar um comitê e qual seria a sua função dentro da instituição. Então, nós tivemos aqui os primeiros membros, que então foi designado, né, a vice-presidência médica da instituição, então do Hospital de Clínicas, resolve designar os primeiros membros, começando pelo professor João Pedro, Almeria, Ana Helena, Carlos Schirmer, né, da cirurgia, Liane, Magda, o Ronaldo e a Silvete. A partir desse momento, nós começamos com algumas reuniões, começamos com uma reunião semanal, às terças-feiras, e isso foi por algum tempo semanal, e depois a gente conseguiu trabalhar bem toda a equipe, e então conseguimos passar para uma mais elástico. Em 2002, então vejam que nós começamos e fomos assim pioneiros com relação ao Comitê Transfusional em Porto Alegre. A ponto que, em 2002, quando nos foi dado pela portaria, né, as unidades de serviço, então a portaria da RDC 343, de 13 de dezembro de 2002, né, então ela resolve colocar as unidades de sangue, de serviço de hemoterapia, de saúde, né, devem e deverão constituir o Comitê Transfusional. Então, o serviço de hemoterapia dentro do Hospital de Clínicas já tinha constituído, já vinha trabalhando o Comitê Transfusional. Também, em 2004, é reforçado, em 14 de junho de 2004, na portaria 153, novamente o regulamento com relação a procedimentos hemoterápicos, que os serviços de saúde que tinham, né, um serviço de hemoterapia deve ser constituído por um comitê transfusional multidisciplinar que se faça presente no serviço de hemoterapia que o assista. Esse comitê tem como função o monitoramento da prática hemoterápica. E esse foi o grande objetivo que nós tivemos dentro do serviço. O Comitê Transfusional, preocupado com a qualidade dentro da instituição, ele vem assim, fornecer ao paciente procedimentos diagnósticos, terapêuticos, assegurando a ele então o melhor resultado para a sua saúde, com o menor custo e com o menor risco iatrogênico. O Dr. Thor já passou todos os problemas que podem vir a acarretar no ato transfusional, né? Então, nós ainda colocamos que uma transfusão segura não é sangue seguro, porque ela tem N complicações e N reações adversas. A partir daí, então, a gente pode colocar que os riscos não infecciosos, né, são 10 vezes mais frequentes
do que o HIV transfusional. E hoje as pessoas se preocupam muito com a possibilidade de transmissão dos vírus, que é o HIV, as hepatites, enfim, mas também o doador acaba se preocupando quando nós o chamamos para dar algum resultado, quando a gente coloca para ele que não é HIV, porque ele pergunta se é HIV, a gente diz, não é, ah, que alívio. E ele dá um suspiro, e na verdade, não é só o HIV que possa vir ocasionar reações transfusionais importantes para os receptores de sangue. A partir daí, se conclui também que 15% das reações transfusionais ABO incompatíveis são resultantes de erro da coleta. Por quê? Nós temos uma pessoa que coleta, uma outra pessoa que transporta esta amostra até o banco de sangue, até o serviço de hemoterapia. Lá é uma terceira pessoa que vai trabalhar com essa amostra. Então, assim, e uma quarta pessoa que leva até o paciente, quando não nas áreas fechadas, aqui no Hospital de Clínicas, é o residente, é o contratado que faz esse ato de infusão da unidade de hemocomponente para aquele paciente. Ainda o objetivo principal do comitê tem como função o monitoramento na prática hemoterápica da instituição. Este é o objetivo principal, evitando então as causas que da transfusão venham decorrer. A primeira reunião, e isso assim vem causando então, um impacto para todos nós, porque a primeira reunião veio acontecer já em 2001. Em 1º de setembro foi instituído o comitê dentro do Hospital de Clínicas. Já nesse mesmo ano, nós já tivemos assim, algumas reuniões antes de sair então, a portaria do Ministério da Saúde, e eles eram representantes de serviços clínicos e dos serviços cirúrgicos. Com discussão ampla, com revisão de literatura, nós fomos buscar na literatura para saber o que nós queríamos realmente e o que nós poderíamos propor para a equipe intra-hospitalar, né, e interdisciplinar também, apresentando, então, compondo um protocolo, né, para todo o corpo clínico do hospital e fazendo, então, a composição definitiva do comitê transfusional. As funções do comitê, a gente não escreveu, Tori, eu estávamos conversando, não escrevemos, porque nós temos N funções. Uma delas é o monitoramento da transfusão dos hemocomponentes. Esse monitoramento é saber o que transfundir, quando transfundir. Então, quando se recebe uma transfusão de sangue dentro do serviço, a equipe tem uma preocupação de saber quem está pedindo, a equipe transfusional do serviço de hemoterapia, quem está pedindo, o que está pedindo, se esse paciente realmente já foi transfundido, que história transfusional ele tem e se, na verdade, ele está necessitando, se aquela solicitação é feita apenas para o laboratório ou para o paciente. Então, se entra em contato com a equipe que está pedindo, né, com o professor responsável ou residente, para haver uma confirmação ou não. Caso não haja, a gente solicita, então, que haja uma justificativa daquela unidade de sangue e juntos a gente vai discutir até que se comece, então, nós fazermos uma consultoria para todas as solicitações de hemocomponente. A outra função do comitê é revisão de protocolo, execução de protocolos, reações transfusionais, abordar as reações transfusionais e sabermos realmente o que está ocorrendo, a história daquela unidade de sangue que saiu do serviço e que chegou até o paciente, qual é o retorno que tem para nós e para aquele paciente. Também é convocar todos os membros da equipe, né, que façam parte desse comitê transfusional para que se possa trabalhar e elaborar todas as metas dele proposto. A estrutura de cada comitê deve ser definida de acordo com a característica de cada hospital. É evidente que nós só podíamos exigir aquilo que a gente tem condições de dar. Nós somos um hospital-escola, então nós estamos aqui para tentar auxiliar a equipe toda do hospital, médica e paramédica, para que a gente possa levar uma resposta positiva da transfusão que se está infundindo, daquele hemocomponente que está se levando até o paciente. O comitê transfusional, ele não envolve só o serviço de hemoterapia, o cirurgião, né? Ele envolve uma equipe multidisciplinar no serviço de hemoterapia, então a administração hospitalar, o corpo clínico, o corpo de enfermagem, assessoria jurídica. Por que assessoria jurídica? Porque se nós transfundirmos mal, nós também vamos ter problemas
lá juridicamente, porque a gente responde processos, né? Então, nós temos alguns processos que a gente acaba, no final, se nós tivermos tudo registrado, nós conseguimos não sofrer juridicamente a punição, digamos, que possa vir a ocorrer para a instituição. Residentes, estagiários, instituições educativas, né, entidades de classe, se for o caso, para esse, fazendo parte desse comitê. Então, uma equipe multidisciplinar. A visão prática que se tem com relação ao comitê transfusional é melhorar a qualidade, controlar o risco transfusional e atingir uma eficiência daquele hemocomponente que está se levando até o paciente. Por que existem poucos comitês transfusionais? Isso é um questionamento que se faz porque, na verdade, quando se começou a fazer, é uma dificuldade muito grande para constituir o comitê. Primeiro, as pessoas com uma certa dificuldade de poder comparecer às reuniões, de fazer parte do comitê, porque é um compromisso que está se assumindo. Buscar na literatura e também se a instituição... É muito importante que se tenha o aval da instituição, da administração daquele hospital, daquela instituição, para que haja, então, a formação deste comitê. A transfusão segura começa no doador e ela não termina no paciente. Então, a nossa preocupação sempre é saber quem vai doar, como pode doar, o que pode doar, para que a gente possa levar um hemocomponente específico para o paciente que está na nossa instituição. O comitê também tem alguns problemas, e dentro desses problemas a gente pode citar alguns, que é sofrer influência de alguns membros proeminentes, então até inclusive a falta de respeito com os componentes do comitê transfusional, não aceitando as nossas prerrogativas de que é interessante não transfundir, e por que não transfundir, evidente que nós vamos justificar. Ter uma agenda insignificante, nos reunir por reunir e não tomar decisões, reuniões infrequentes ou inconsequentes, a incapacidade de resolver conflitos, também é com relação ao solicitante e ao serviço de hemoterapia. A falta de respeito e autoridade também vem, a gente tem como experiência, nós já passamos por isso, visto como apenas mais um comitê dentro do hospital e membros permanentes relegados ao ostracismo. Aqui é uma experiência que a gente está mostrando desde a instituição do comitê transfusional, lá em... Perdão. Em 2001, quando se colocou... se implantou o comitê transfusional, nós tivemos a formação de uma equipe transfusional, com a equipe transfusional levando em todas as áreas abertas as transfusões, e nós conseguimos, então, catalogar o número de transfusão que nós tivemos com uma hemoglobina, que o Dr. Thor explicou muito bem, com relação à hemoglobina superior a 8 gramas. Nós tivemos, em 2002, 13.094 transfusões com essa hemoglobina, e aí foi caindo para 2003, 5.700, 3.000, 3.500, 3.600, num total de 29.000 transfusões. Dessas, nós, com menor que 8, nós transfundimos 1.091, apenas 3,7% das hemoglobinas acima de 8 foram infundidas, porque nós pudemos conversar com a equipe solicitante e chegamos a um acordo que era desnecessária aquela transfusão de todas as unidades solicitadas. É totalmente transfundida como justificativa, porque a gente se busca uma justificativa se realmente havia necessidade de transfundir. Nós tivemos 64% houveram justificativa, então transfundimos. Parcialmente transfundida como justificativa, nós tivemos 20%, nós transfundimos com justificativa, parcialmente transfundida, então, aquela solicitação. E não transfundida, porque não houveram justificativa, nós tivemos 14,7% desse total de transfusões. Então, esse é um número bastante significante deste impacto que a gente tem com relação a 13 mil para chegar a 3.600 transfusões em 2008. Aqui, para mostrar mais evidente, então, do que a gente transfundiu totalmente, né? Daqui que a gente transfundiu parcialmente de ano a ano. E
mostrando aqui em 2008 o que a gente transfundiu totalmente, parcialmente transfundido e o que não foi transfundido. Em torno de 10%, então, que a gente não transfundiu. Sempre falando com hemoglobina superior a 8. Aqui a gente consegue mostrar bem, fica bem claro, de que lá em 2002 nós tínhamos um número bem significativo de solicitações com hemoglobina acima de 8, 4.222, chegando lá em 2008 com 184 transfusões. Então, assim, se vê tranquila onde foi implantado o comitê, e aqui a gente visualiza bem melhor, né, onde a implantação do comitê nós tivemos de 2002 a 2003, quando nós tínhamos 13 mil transfusões, chegando a 5 mil. Então, aqui nós temos o grande impacto na implantação, chegando a um platô, ela foi caindo e chegando a um platô que se estabeleceu mais ou menos uma norma, né, uma normativa de 3.500 transfusões mês, por ano. Hoje, o comitê transfusional, né, até 2008, ele era composto, então, por esta equipe, né, fazendo parte, Almeri, Clarice, Denise, Eliane, Heloísa, Jaqueline, o Jorge Antoniazzi, a Eliane, a Magda, o professor Sérgio, o Thor e a Viviana. Alguns membros estão saindo e na próxima reunião, que nós já temos agendada no dia 14 de 4, então os dois novos membros, substituindo a professora Heloísa e o professor Sérgio, a gente já fez o convite para comparecer. Mostrando, então, a nossa experiência com relação ao comitê transfusional, a gente teve com a equipe da cirurgia, nós tivemos várias reuniões, com essas reuniões a gente conseguiu fazer protocolos mais específicos para cada tipo de cirurgia, podendo minimizar de não preparar um número muito grande, porque existia, sim, um protocolo para cirurgias, que todas as cirurgias de grande porte eram 6 unidades concentradas de hemácias, 4 plasmas, 10 plaquetas. Nós conseguimos trazer isso para um número bem menor, quase insignificante. Nós preparamos esse sangue, a unidade caiu em torno de 50% do que se preparava de sangue, que vai para o bloco, e o que não vai, esse sangue é estornado. Então, para que não houvesse esse transporte, para que não se perdesse plaquetas, para que não se perdesse sangue, a gente conseguiu fazer este protocolo transfusional. Eu acho que era isso que eu tinha para apresentar. Nós vamos ficar à disposição para perguntas, né, e discussão. Muito obrigada. Quero agradecer uma vez mais ao professor Thor, à doutora Marlene. Peço para que eles, rapidamente, nós temos espaço para uma pergunta ou duas, se tanto, são 5 para o meio-dia, mas se eles puderem, por favor, participar aqui da compor a mesa com a gente. E eu me anteciparia numa questão que indubitavelmente não há um hospital no país que tenha uma casuística como foi apresentada nos últimos slides aqui da professora, da doutora Marlene. Seja do ponto de vista do volume de transfusões que foram auditadas, seja do impacto assistencial que houve na redução do uso de hemoderivados, de hemocomponentes, no processo assistencial monitorado como foi através do protocolo. A dúvida é se essa redução muito importante, muito significativa, e que o serviço está absolutamente de parabéns, se efetivamente a gente está conseguindo reduzir essas transfusões não indicadas do ponto de vista, né, dos gatilhos transfusionais, por assim dizer, mas se isso efetivamente também se acompanha a um não aumento da mortalidade. Eu creio que sim, eu queria só que vocês pudessem, por favor, comentar nesse sentido. Tá. Bom, certamente, se tivesse tido algum impacto maior, teria sido notado e visto. Então, acredito assim que não houve nenhum aumento a nível de morbidade e mortalidade imediata. Nós não abordamos aqui uma das grandes preocupações hoje no uso do sangue, que são as consequências a médio e longo prazo. Tá? Como o sangue é um tecido vivo, tá? E transfusão de sangue e transplante, e ainda por cima, e o transplante do
órgão imunologicamente ativo, porque são as células sanguíneas e seus componentes que fazem parte das respostas imunes. A gente sabe que tem um fenômeno que está se estudando cada vez mais, que se chama imunomodulação relacionada à transfusão, onde que tanto células, especialmente linfocitárias, como citocinas, atuam diminuindo a imunidade do paciente. Isso foi descrito já há muito tempo atrás, quando se via que quanto mais um paciente com insuficiência renal crônica transfundia antes do transplante, menor era o risco de rejeição. Hoje nós sabemos que quanto mais uma pessoa transfunde, maior é a chance de desenvolver infecções meses e anos atrás, e pior é a evolução dos pacientes portadores de câncer. Além disso, nós também imunizamos contra um monte de outros antígenos, e a gente tem sempre o risco das infecções. Eu acredito que não houve nenhum aumento de morbidade e mortalidade, e nós certamente reduzimos pessoas expostas a sangue na janela imunológica e todas essas outras consequências que o médico assistente não acompanha. Ele dá alta para o paciente, ele vai ter uma complicação que ele nem chega a tomar conhecimento. Obrigado, professor Thor. Algum comentário adicional? Alguma pergunta? Doutora Marlene, gostaria de fazer algum comentário adicional? Alô? É importante colocar, que eu não coloquei, com relação ao Comitê Transfusional, ele se reúne todas as segundas terças-feiras do mês, às 11h30, no serviço de hemoterapia, e ele fica à disposição. É uma reunião que a gente faz o chamamento dos componentes do comitê, né, mas ele é aberto para quem quiser participar, quem quiser levar algum material e quiser fazer alguma discussão com relação aos hemocomponentes, a indicação de hemocomponentes, por favor, a gente está à disposição nesse horário para atender. E qualquer outro horário, o serviço também se coloca à disposição para discutir. Mas para o comitê, a segunda terça-feira de cada mês, 11h30, no Banco de Sangue. Então, para concluir, queremos agradecer uma vez mais ao serviço de hemoterapia, em especial ao professor Thor e a doutora Marlene por essa apresentação, e convido a todos a participarem do Grande Round na próxima semana. Muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado.